pursuit, our profits, our control. This power is ours and ours alone. We shall prevail. Saudações netoebáticas, sejam tão bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube. O que é que aconteceu? O que é que acabou de acontecer? Vocês viram que isto é... Isto vocês de manhã tiveram acesso ao Fortnite, não é? Fizeram o login, iam jogar numa Battle Royale, convidaram os vossos amigos e são brindados com uma picareta e são brindados com um reembolso de V-Bucks. Isso está no outro vídeo. Portanto, o que é que acontece aqui? Epic Games com esta nova atualização. Portanto, quando a Epic Games lançou a nova versão atualizada do Fortnite, que contornava as opções de pagamento na Apple Store e no Google Play, criou uma batalha entre duas grandes empresas, a Epic Games e também a Apple. E não demorou muito para a Apple não aceitar os termos de nova maneira de comprar V-Bucks através dos sistemas móveis. Não demorou muito que a Apple fosse contra a Epic Games nesse novo método e decidiu remover o jogo da sua loja. Portanto, são milhões de telemóveis da Apple. Vocês viram o vídeo. São milhões, bilhões, trilhões, etc. E eles removendo o jogo, a Epic Games reagiu imediatamente com uma curta animação que é uma paródia ao icónico comercial de 1984 da Apple com um processo judicial. Isto é um vai-vem de reminiscência de quando a Epic Games essencialmente também forçou a Sony a fazer a ter o suporte para crossplay no Fortnite. Portanto, a Sony também dizia: não quero juntar cá outras plataformas que isso faz estragar o jogo na PlayStation 4. Não quero cá Nintendo Switch, nem Xbox, nem PCs, não quero nada disso porque isso vai. A PlayStation depois é que fica nas bocas do lobo. Mas a verdade é que o Fortnite, a Epic Games intensificou esse ultimato, digamos assim, à Sony PlayStation, e a Sony PlayStation teve que ceder. E é isto que acontece aqui com a Apple, é isso que acontece com esta tag Free Fortnite. Portanto, é um recurso que Epic arranjou para o pessoal divulgar nas redes sociais e mostrar à Apple como é que a força de um jogo se junta à força de uma empresa que tem um dos maiores jogos líder do mercado em termos de ser famoso, não é? Portanto, vamos ver o que é que resulta, porque ao Apple tirar o jogo da loja, epá, meu, há pessoas que compram os telemóveis para jogar Fortnite, porque são telemóveis bons, não é? Mas isso também não tem nada a ver. Isso vai criar um atrito entre as duas empresas, porque, epá, palmadinhas nas costas, vamos a ver. Portanto, ficamos com este mini clip que remete então a um comercial de 1984 e estamos aqui então com Fortnite vs Apple. Neste caso será Epic Games vs Apple. A Apple tirou a aplicação da loja virtual dos aplicativos móveis e, portanto, com a nova atualização do Fortnite que visa um novo método de inserir dinheiro real para comprar V-Bucks, vai, pelo menos a Apple diz que vai contra os direitos, mas a Epic Games está ciente disso e diz que não vai contra direitos nenhum. Portanto, vamos ver o que é que dá esta guerrezinha, não é? Portanto, isto vai ser melhor que o início da temporada 4. Porque a Apple é super teimosa, mas a Epic Games também é super teimosa e está a usar a comunidade para atacar a Apple. Vamos ver então o que é que segue nestes próximos episódios desta cena que, epá, é mais uma cena do tipo: uau, o que é que aconteceu aqui? Muito fixe. Pessoal, sou o Neto, espero que tenham gostado deste vídeo, espero que tenham ficado assim um bocadinho mais
menos confusos, um bocadinho mais esclarecidos. Portanto, temos aqui duas pessoas zangadas uma com a outra e não se batendo. Estou a usar pessoas por trás para resolver o caso, que neste caso será a comunidade do Fortnite. Então, NetWeb, mais uma vez, obrigado por assistir a este vídeo. NetWeb is off. Arrasa.